aqui é a Zodanerá. Eu sou o Rafael Fissori. Meu nome é Herbert Santo de Lima. Ah, eu sou a Larissa. Eu me chamo Renata. Eu sou Rodrigo Machado. Eu sou Kelly Freitas. Ah, meu nome é Paula Palhado. Meu nome é Fernanda Pestana Natário. Eu sou Lucas Fernandes Alberto. Meu nome é Victor Augusto Mendes. Eu sou Cauê Passione, que a mensagem que a gente quer passar é No more Hiroshima, no more Nagasaki. No more Hiroshima, no more Nagasaki. No more Hiroshima, no more Nagasaki. Hiroshima nunca mais. Nagasaki nunca mais. No more Hiroshima, no more Nagasaki. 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 Hiroshima nunca mais. Nagasaki nunca mais. No more Hiroshima, no more Nagasaki. Chega de bomba atômica. No more Hiroshima, no more Nagasaki. Hiroshima nunca mais. Nagasaki nunca mais.